Diego, beleza? Estamos hoje aqui na Pizzaria Genuine 2 com todos os protocolos aí de limpeza. Pizzaria Genuine 2, agora aqui em Guaianazes, para atender a todos vocês aí, nossos amigos de Guaianazes, Jardim São Paulo, Jardim São Carlos, parte de Jardim São Pedro, também uma parte de Ferraz. Família Churrasquinho também pode pedir aí. E os nossos amigos aí da Zona Juscelino, Tiradentes também. Então hoje vamos mostrar o Aldo preparando a nossa super pizza de... Marguerita! Super pizza de Marguerita do Aldo, Mano Caldo, Mano... Galera, chegou, saiu a pizza aqui quentinha, embalada aqui, pizza de marguerita que o Aldo preparou pra você com todos os protocolos, saúde, limpeza, higienização e todo carinho, a melhor massa que só a Pizzaria Genuine 2 tem pra vocês. Antes de comer a nossa pizza de marguerita, vamos fazer o quê? O que a gente vai fazer? Álcool em gel, tá? Porque a gente já tá com máscara. Aqui é a Toca e o meu uniforme laranja que é da cor da Janine. Vamos passar o álcool em gel. Ó, chegou aqui a pizza que o Aldo preparou, tá bom? Aqui ó, pizza, pizzaria Janine 2. Telefone 38089956. Bastante pizza pra vocês, tá bom? Chegando aqui, olha só que pizza linda, pizza maravilhosa. Ó só, a marguerita. Sente só o cheirinho. Pra sentir o cheirinho, eu vou tirar um pouquinho a máscara, tá bom? Vou tirar um pouquinho a máscara, beleza? Pra fazer a super degustação pra toda a galera aí da Zona Leste. Olha só que beleza, que só a qualidade Janine tem pra vocês. Pode pedir a pizza de marguerita, que é a melhor pizza de marguerita. A pizza de marguerita é uma delícia, sabia? Olha só. Vou até colocar. A melhor pizza aqui pra vocês, tá bom? Pode ligar, todo o protocolo, todo carinho, qualidade que só a pizzaria Janine tem. Então queremos agradecer nossos amigos, clientes que sempre pedem aí, confiam aqui na pizzaria Janine há mais de 15 anos, hein? A marca Janine está há mais de 15 anos no mercado. E eu, antes de vir trabalhar aqui com a Janine, eu já era cliente há mais de 10 anos, tá? Então é isso aí. Mano Barba é com vocês, família Janine. Pizzaria Janine 2, a melhor pizzaria da Zona Leste. Pode pedir, galera. Que delícia. E vamos desejar aí boa semana, bom mês pra todos vocês. Um abraço com muito carinho de todos nós aqui da Janine. Todo mundo da família Janine mandando e desejando muita, mas muita saúde pra todos vocês aí. Logo mais, o mundo estará todo de volta ao normal, com todo carinho pra todo mundo aí. Valeu, Pizzaria Janine 2, a missão. Um abraço, mano, Barbinha Júnior. Sente saudade de você hoje aqui, tá jogando Free Fire. Na próxima você vai vir aqui fazer vídeo com a gente de novo, com Mano Japa, beleza? Valeu, mano, Barbinha. Fã do Alok.